gente, hoje é domingo, eu já fui na feira. Agora eu vou fazer um almoço ali. Vou fazer um frango assado com batata e algumas outras coisinhas. Vou ver se eu faço uma gelatina, que eu tô com vontade. Acho que é isso que eu vou fazer hoje. Olha, gente, eu tô apaixonada nessa coxa. Eu achei ela tão bonita com essas rosas, sabe? Então, gente, quem quiser, eu comprei ela nas lojas americanas. Comprei na loja aqui no shopping aqui de Tapicirica mesmo. Mas deve ter em outras lojas americanas, gente. Foi R$ 100, R$ 99,99, né? Eles põem lá, mas é 100, 100, né? E, gente, eu adorei. Ela tem uma cor assim, ó, rosinha, azul claro, pink. É muito legal, eu achei bem bonitinho. E o outro lado é só com essa estampa aqui, ó. Aí o outro lado, ela é assim, ó. Ó, com essa estampa. Também fica bem legal. Achei bem bonitinha ela. Gostei bastante dela. E o caimento dela é bem gostoso, né? Aquela coxa assim, muito pesada, mas também não é tão levinha. Eu gostei bastante dela. Tô gostando bastante dessa coxa. Vieram com esses dois porta-travesseiros. Ali tem uma coroa, um casalzinho de passarinho verde, um vasinho que eu coloquei umas florzinhas ali, mudei um pouquinho, né? Estou aqui fazendo o almoço. Aí foi colocar o forno para funcionar, para colocar o frango, né? Aí o forno não funcionou. Não quer parar ligado, porque o meu fogão você tem que apertar, pressionar, né? E ele liga. E o forno, o que que acontece? Você pressiona para ligar, ele liga assim. Só que quando você solta, ele está desligando. Então, o que eu tive que fazer? Eu fiquei tentando aqui, gente, mó tempo, muito tempo, e não teve jeito. Fiquei segurando um tempão o botão aqui para ver se parava e não parou ligado. Então, eu tive que improvisar, gente. Eu tive que colocar o feijão e um pouco de arroz aqui em cima para dar um peso pro botão ficar pressionado e vai ficar o tempo todo com esse barulho chato. E é o único jeito que eu tô conseguindo usar. Eu vou ter que chamar um rapaz para ver o que que aconteceu. Porque não quer ficar ligado, tá cortando o gás, né? Quando você solta, o gás para e ele desliga sozinho. Então eu vou ter que cozinhar assim hoje. Só o forno que tá com esse problema. Agora eu tenho que ver o que que é isso. Já tô ali cozinhando, colocando uma aguinha para fazer o macarrão. Aqui já tá uns temperinhos que eu vou refogar uma carninha para fazer o molho. E ali eu vou fazer um arroz. Enquanto isso, vou dar uma lavadinha numa loucinha que tá ali. E é isso, gente.
frango tá pronto. A gente fez uma mesinha pra gente, agora para almoçar. Eu fiz o macarrão, o arroz, o frango tá lá na cozinha, depois eu tenho que pegar um refrigerante. Gente, ali é a minha filha. Fala oi, Thaís. Essa é a minha filha Thaís, gente. E aqui o marido também já tá com fome. Fala oi, marido. Olá. Então, gente, isso é a minha família e agora nós vamos almoçar. Eu já fiz o almoço, já lavei a louça aqui. Hoje o almoço foi aqui, né? Fiz aqui. Então já deixei tudo limpinho, a bancada, a pia que tá muito sol, tá escuro. Fogão que eu vou ter que arrumar, porque não sei o que aconteceu, que hoje vocês viram, né? Como que eu tive que usar o forno. E é isso, agora eu vou dar um pouquinho uma descansada. A minha gelatina tá quase já durinha, depois eu vou cortar e vou mostrar para vocês como que eu faço a gelatina. Já já eu volto. Então, meninas, eu fiz três gelatinas, fiz uma gelatina de abacaxi, uma gelatina de limão e uma gelatina de cereja. Eu fiz conforme a embalagem lá manda, né, 500 ml de água. Eu deixei endurecer, agora eu vou cortar ela toda em quadradinho, gente. Vou colocar aqui, vou misturar os três sabores e vou colocar uma caixinha de creme de leite. Aí eu misturo, aí a gente aqui é igual a minha filha, prefere com açúcar, né? Põe um pouquinho de açúcar. Tem gente que põe leite condensado, eu prefiro sem, não ficar muito doce. E é isso que eu vou fazer aqui. Aí eu corto. Pedacinhos, né? Passo em volta assim para soltar e depois eu só vou tirando com uma colher, sai uns pedacinhos.